Galera, vim aqui no sítio de Jean piar umas codornas. Galera, pra quem não me entende, eu vendo pio. Alan, o que é pio? Já que tu é Alan dos pio. Pio é apito. Pio é artesanato. Olha eles aqui, ó. Isso daqui é um pio. Eu vendo. Que história é? Quem é que tá aí? Quem é que tá aí? Eu? É eu que tô aqui. É eu que tô aqui? E quem é eu? Quem é esse que eu não tô conhecendo? Quem é esse que eu não tô conhecendo? Quem é esse que eu não tô conhecendo? Faz aí mesmo, né? Hã? Faz aí mesmo, né? Eu tô aqui mesmo? Sim. Eu tô aqui mesmo. Você tá onde? E você tá onde? Vai pro jogo hoje. Vai pro jogo hoje. Vou ou não vou? Cadê minha manga? Cadê o quê? Minha manga. Vou dizer, cabo que não. Olha lá, mataste muita ouro, né? Lambu. Matei muita lambu? Sim. Meu filho, não é pra matar a natureza. É pra piar, né? É pra piar. Você bota isso na sua cabeça. É pra piar, hein? Pra que um pio serve? Oi. Pra que um pio serve? Pra piar, né? Pra piar. Você vai dar pra minha Sabe casa, o que é que mata? Sim. Uma arma. Vai dar pra minha casa? Não, eu vim pra aqui piar a codorna. Vim pra aqui piar lambu, hein? Piar lambu. Teve gente de... Esse pio aí tá sendo usado pra matar uma coisa. Pera aí, ó. Ó, fique parado, fique. Sim. Tome. Doeu? Não. Lhe matou? Não. Mas aí se eu chegasse com uma arma... Codorna, né? Aí se eu chegasse com uma arma, que não é pra chegar, cara, não é. Aí eu fizesse pá, é, Francisco. Era. Aí era. Ia doer? Era. Quando é 80 dias? É na quarta. Hein? Tu vai mandar a safona na quarta? É na quarta? O quê? A safona? Que safona? Tu vai mandar? Não, não é. Hein? Tem que mandar 30 dias na quarta, né? 30 dias. É na quarta? Na quarta. É na quarta, é? Você tá doido, menino? É na quarta, é? É ou não? Você vai levar lá em casa ou na vou casa? Não vou. Ô, cara lambida. Sim. Explica aqui pro povo. Eu vou explicar. Um pio serve pra? Pra piar lambu. Piar... Lambu, né? Lambu, né? Um pio mata alguma coisa, um pio? Oi? Um pio mata alguma coisa? Mata não. Mata não. Quer dizer que você atira a safona? Francisco diz isso. Vai ver uma pessoa. Vai agora quem correr, de outra correr? Né? Assim, eu não correr, né? A safona. Eu vou ir na sua casa, a safona. Safona? Pode vir na sua casa? Na minha casa? Sim. Não. Não. Pode vir na sua casa. É, pode vir lá, é? Não. Pode vir aonde? Pode vir aonde? Tu inveja onde o que, rapaz? A safona. Agora deu. Tu quer inver sanfona, velho? É. Vou vir na sua casa, né? Sim, em casa não tem sanfona. Diz, Alan, eu levo pra tua casa. Eu levo pra casa de Francisco, né? Se chegar, eu faço o quê? Vai levar, né? Vou levar pra sua casa, se chegar. Entregar, né? Entregar. Entregar. Uma coisa tem que entregar. Tem que entregar. Quem premete... Tem... Alan, o que tiver no mundo tem dono, tem né? Dono. Quem premete... Alan, se quer bacana, tem outra? Não. Não, nem... Olha o dedinho nas suas ventas. Que bacana, nem vente, seu cara lambida. Tá fazendo o que aí, Majão? Tô ajudando já aqui. Ele tá ajudando de que já? Ele tá ajudando de que já aqui? Nem nada? Tá deitado na cama. Olha, tô... Chega a mostrar, Alan, como era que tu tava ficando aqui na cama, chega. Vamos Sim. Olha, bora ali. Bora, vai. Vamos, tu vai trazer a safona. Ele tava te ajudando, tava limpando o mato, como era? Nada. Quando o cara fala em limpar mato, ele diz, não, vou nada. Eita, acaba preguiçoso da fé. Bora, caramba, vai. Vai trazer a safona, né? Trarra ou não traz? Vou ver na casa de Alan, né, Alan? Chega a mostrar, Alan. Olha, eu vou ver lá. Vamos ver, né? Bora. Vai. Aí tu chega aqui, já, todo dia ele vem direto, é? Ele agora pegou o costume agora. Sim. Ele tá na cama de lila, Olha que não tá boa. Tá ou não tá? Levei a mulher ontem. Levei ou não levei? Eu vou ver a safona lá, né? Eu vou ver. Não chegou sanfona não, cara lá. Pegar, né? Você tá doido? Deixa eu ver. Vamos ver como é esse cara lá vida. Vai. Oi. Olha, ele tava assistindo desenho bribe. Oi. Chega, vai. Mostra lá aí como é a tua vida aqui. Cadê? Agora, olha o nome, deita. Cadê? Deita aí pra ver como é. Vai filmar nela, pai. Ih, é cheiramelo, é? Alan! O bicho tá que nem cheiramelo. Tu quer que eu passe a caixa de trazer a safona? Comprei ou não comprei? Vou ver lá hoje, né? Ô, meu filho. Oi. Agora pensa numa vida, viu? Você tá parecendo, sabe quem? Sim.
A loura do tchan cheira cavalo. Que é a loura do tchan? A cheira cavalo. É, né? Você tá parecendo a cheira cavalo. Vai matar o rolinho de o quê? Não é pra matar nada, meu filho. É pra piar, hein? É pra piar. Ei, pira. Bora arrancar o matinho? Vou não. Ô, Dé, ele tá naquela cultura antigamente do povo caçar. Caçar, é. Estão caçando aqui ao redor, Dé? Não, aqui ninguém caça não. Graças a Deus, graças a Deus. Tá bem extinto isso. Ninguém caça não. Ninguém precisa mais. Ninguém precisa mais, cara. Meu Deus. Joga bola lá, ainda. Jogo, só que hoje eu não vou jogar, não. Por que tu não vai jogar hoje? Tô meio adoentado, ainda tô me recuperado agora, né? Cuidado. Mas tu vai fazer o que lá, Francisco? Quando a sua chegar, eu vou ver lá, é. Quando ela chegar, eu trago pra você. Eu trago pra você, mas pra você ir pra lá. Pra lá empaiar a lã e conversar merda. Nem vende. Nem vende. Já botou dinheiro na cama, disse que é muito boa. Tu quer comprar a cama de... A mulher de Alan chegou lá. Ele tem dinheiro. Fala. Tem dinheiro. A mulher chegou lá e tava com vai pro lado dela, né? Ó, ele fica olhando pra minha mulher. Eu não vou levar ela mais não, lá dela. Ela vai levar? Não. Não. Que história é essa, Francisco? Deixa... E olha na mulher do povo. Ela tinha que ficar você vergonha, é? Mas rapaz, que serviço? A mulher de Alan tem todo, não sei. Claro, né, meu filho? Ah, né? Foi quanto aquela outra só? Não, não foi quanto? 2 milhões. Quantos que é baqueta tem outra? Tem muito. Alan, pega ela e bota no correio. Porque... Bota no correio. Alan, é tu leva com mal volta. E tudo, hein? Leva com mal e tudo. É. Vem buscar todo. Ela, né? Ô, meu filho, você tá se sentindo bem? Tô me sentindo. Alan, pega o que é que ele come todo dia na cartilha. O que é que você come todo dia? O que é que você come todo dia? Todo dia você toma banho, come... Relaxa. Ô, mano, onde é que tu tá? Relaxa. Tu, qual é teu trabalho, cara, lambida lá? Oi. Teu trabalho é o quê? Agora aqui com. Tu ganha quanto? Tu ganha quanto pra isso? Oi. Tu ganha quanto pra isso? Ganho 300. 300? 300? 300? Você ganha muito, mano. Ô, Francisco, tu paga energia? Pago nada. Tu paga feira? Pago nada. Olá. Tu paga aluguel? Pago. Quer dizer como vai mandar a safunê nova, é? Nova zero. Teu dinheiro é pra quê? Da pequena. Teu dinheiro é pra quê? Onde é das grandes? Onde eu dei dinheiro a esse cabo, Déia? E esse cabo botou dinheiro aonde? Esse cabo... Botou dinheiro aonde? Disse que era pouco o dinheiro que a Alan deu a ele. Pouco? Pouco, pouco. Francisco. Olá, não. Você deu graça a Alan, é pra você. Já ia comprar já ontem, já? É. Hein, pois tá bom. Olha lá, o safuné é grande. Olha o sossego dele, é olá, grande. Olha lá, o safuné é grande. Agora aí tá cegado nessa cama, agora ele desagradou. Ele gostou dessa cama, ele gosta mais do que da dele. Porque é. Eu vi, olha lá, o safuné é grande. Jeito, é grande, hein? Só se deitou dele pra dormir. 2 milhões. Olha, porque o não vai me dar pra ele não sabe tocar, é? Ele sabe não tocar direito, né? Olha. E ele quebrou a caixa da safuna, foi? Quebrou, não quebrou? Quando chegar eu vou ver lá, né? Qual é o nome dele? É Oriel, né? Oriel, o menino mesmo, a safona é de Oriel. Ariel. É Ariel, só que é de Oriel. A safona de Oriel do menino, vai mandar. Não, é Oriel, Ariel, o nome do menino. Vai mandar pro... É de Oriel a safona? É dele. Só que quem é que vai mandar? Oriel, né? É dele, rapaz. É Regis. Regis. Vilaça. Vilaça. Pronto. Vai mandar Oriel. Manda um abraço pra Regis Vilaça. Manda um abraço para Ambrósio Vilaça Ambrósio também. Vilaça. Ambrósio, grande amigo, já veio aqui, o irmão de Régia. Olha, ele vai mandar aqui. Tu vai, ele vai mandar. Mas tu vai ganhar só da safona, bicho. Olha lá, pois vê lá, é? É. Não, eu trago quando chegar. Ele me perguntou. Ele disse assim: 3 dias é daqui dia até. É na quarta, é. Aí eu disse: 3? 3 dias é daqui a. 3 dias, daqui a. É quarta-feira. Quarta-feira. Aí ele disse. Ele disse, ah, então vai vir quarta-feira, né? Aí eu disse, não, daqui a 3 dias é quarta-feira. É quarta-feira. Aí ele disse, então a minha safona vai chegar quarta-feira, porque é 30 dias, né? 30 dias, não é 3 não, cara, na vida. Depois que ele mudou pra 30, ele depois... Ele mora em São Paulo, é. Agora deu bom. Ele é malandro. São Paulo, é. Olha, deixa de malandragem, o seu caba. Ele mora em São Paulo, é. Mora em São Paulo, o resto de Vilate, viu? Olha, quem vai mandar é o menino ou é ele? É ele. O pessoal achou bem parecido com eu, o Regis Vilaça. Não, mesmo jeito, de uma feição, uma arrumando, as brincadeiras, a alegria. Aquelas bananeiras que eu vi lá, foi? Não, eu, aquela bananeira era minha. Plantei 2 pés ali, Francisco. Do vacilão. Pronto, vai dar pra fazer esse cagoado. Agora aqui é mais folgado do que caça de palhaço, esse caba. É mesmo, Pia. Olha, tô aqui mais nos pés dele, tá todo sujo. Olha, não, cadê teus pés, cara, lambida? Olha, teus pés. Olha os pés. Olha o que vai jogar bola, velho.
Vai trabalhar ou não vai hoje? Eu vou não. Olha, só tinha aquela. Só tinha aquela. Ah, não tinha outra não. Só tinha aquela. Ô, meu filho. Oi. Você quer arrumar uma mulher pra casar? Quero. Como é que tu quer arrumar quase umas 10 horas e o cabo deitado numa cama, deitado? Olha lá pra minha casa, né? Com os pés sujos ainda. Com os pés grudentos ainda. Tu tem que trabalhar, bicho. Vai pra lá pra minha casa? Vou não. Só vim pra aqui piar codorna. Mas tu acha que uma mulher vai se agradar tu se deitar em cima da cama uma hora dessa com os pés grudentos? E a mulher não, só quer cabo limpo. Que trabalha, né? Limpo, que tome banho, cheiroso. Os cueca. Teve ou não teve? Use cueca, principalmente. Quando ela chegar, tomar vídeo depois vir lá, só foda. Eu levo na sua casa quando ela chegar, seu cara. Aí, Alan, leva, né? Levo. Não quer avisar não, você vai ver o que na casa de Alan? Você vai ver o que na minha casa? Você chega lá, vai. O xerimento, Alan, vem botar você em casa, né? Fica um xerimento na minha casa que você vê. Eu percebo você, hein? Eu lhe percebo. É mesmo. Galera, aqui é a fazendinha de Jean. Tu tem plano de reformar aqui, Adé? Tem, eu vou. Quando terminar lá, né? Quando terminar os teus lá, eu tô pretendendo dar uma reformada aqui. Sim. Reformar essa casa aqui. É. Francisco disse que essa casa tá velha, tem que derrubar. Ah, fazer pode que essa teia velha, né? Sim. É, respira. Desprezo que ele dá. Vai derrubar. Tu tem vontade de um dia fazer uma pousada aqui ou não? Sim, à vontade. Vê se a galera. Já tem um monte de gente na fila, viu? Tá com pedaço aqui. Oxe, olha que beleza. Pois é. Fátima lá de Recife disse que quer ser uma das primeiras. Sim. Marquinhos do Caldo de Cana disse, oxe, eu vou sair de sala lá pra vir passar uma noite aqui. Oxe, a galera fica cobrando isso Deus, sabe? É. Só que eu não tenho experiência de pousada e esse quebra-cabeça que nem que eu não nasci pra mais, isso. É uma coisa a mais, né? Tu tem experiência de pousada? Tenho, eu já trabalhei mais de 2 anos já. De mais de 2 anos recebendo o povo e ajeitando. Porque assim, eu tenho experiência na área urbana, né, da cidade. Sim. Agora, rural não tenho não. Aham. Aí tinha que fazer um curso, fazer alguma coisa. Não, mas é o seguinte, a área rural é o seguinte. A pessoa já é especialista. Tu já vive na área rural. É a realidade da gente, né? Na cidade tu não tinha o curso e conseguisse lidar. É. E aqui onde tu mora? Pois é. Aí é que é fácil, ó, galera. Vão torcendo aí pela gente, vão torcendo, quem sabe, por essa vitória da família Dantas. Minha casa, não foi? Pra ter uma pousada por aqui vai ser só o ouro, hein? Pra galera vir ser bem recebido. Tem até o sanfoneiro aí, ó. Conhecer a gente. É. Se quiser sanfoneiro. Pra tocar, né? É. Se quiser, assim, precisa pagar pra você tocar, meu filho. Aqui. Pagar o quê? Pagar uma graninha. Ô, tu paga o quê? Não, mas achei. Tem que pagar. Os hóspedes, O hóspede o quê? O hóspede que vem, hóspede. O que é o hóspede? O hóspede é quem vem se hospedar na casa dos outros. É o hóspede. Hein? Qual é os hóspedes, hein? Hóspede. Pra tocar, né? É, vai tocar pros hóspedes de Jean? Vai tocar pros hóspedes ou não vai? Aqui? Sim. Alan paga? Eu? Sim. Você toca ou não toca? Vê se você toca, né? Uma noite. Uma noite. Olha, tem uma festa aqui. Ei, se trouxer calcinha pra você, você toca a noite toda? O que? Sacou? Aguenta, hein? Aguenta, velho. Que safoneira é você? Mas a outra safona não vem, né? Vem ou não essa vem? Tá avisada, depois vem lá, né? Tá avisada, logo vou chegar. Tô e vê lá. Pronto. Foi ver lá. Pra você ir ver lá quando chega. Não, rapaz, eu trago aqui, rapaz. Lá na casa não. Tu tá de todo jeito, tu pode tá eu dizer, né? Ele pega a pessoa no pulo, ele pega. Olha, ele é malandro. Agora ela arrumou. Agora eu arrumei. Agora ela arrumou. Se ele for ver essa safona lá, vai. Não sei, vai dar os outros caras. Eu não sei que ideia é essa de vocês. Vai demorar 30 dias pra essa safona chegar. Olha, aí eu vou ver lá, né? Não, tá aqui há 30 dias. Ela leva lá. Vai comer o juiz de todo mundo. Oxi, Maria, você tá doido. Deixa eu mostrar aqui de frente, que aqui é um espetáculo. Olha, galera, aqui quando o Jean chegou, era bem pouquinha planta. Ele vem fazendo plantação, galera, olha. Pra dar aquele ar puro, essa coisa linda de interior pra gente. Olha que show. Aqui parece que tá fazendo uma fonte. Aí é que tá ficando bacana. O Vivinho fez um ninho aqui, ó. Já tá com filhote, olha. Olha, que lindo. Ajeitar isso daqui, vai ficar uma hospedaria bacana. Só que não dá pra ver, não. Oxe, ele fez um ninho aí? Tem 2 filhotes, ó. Sim. E aqui, olha. Galera, olha que lindo o ninho, cara. Tá vendo, ó? Tá aqui, tá lá dentro, cara, o filhota. Aí tem outro, hein? O filhote. Cadê não, o outro, hein? Deixa eu ver. Dá pra ver não, filhote, mas tá lá já dentro. Já tá avisado, pois já tá falando. Ela já tá avisado aí. Tem onde o outro, né? O ninho de rolinho aqui, ó. Só que, não sei o que foi que deu no ovo, que a formiga tá comendo ele lá. Sim, ah... Aí, olha lá, aí mesmo. Aqui também tinha um ninho de rolinha.
Os passarinhos gostam da parte daqui e vem botarinha ao redor, hein? Deu, né? Eu acho que eu vou tirar esse, né? Esse ovo, pra ver se ela fica comigo. Certo. Oxi. Olha que show, chuviscando, galera. Tá uma benção aqui, hein? Graças a Deus. Reformando isso daqui. Quem sabe um dia a gente receber o pessoal. Vai ser só o ouro, hein? Olha lá. Como é a história? Avisado o que, cara Lambida? Não tem nada de avisado, não. Não tem nada de avisado, não. Tá avisado pra ir ver lá, né? É o que, Alan? Manda um abraço pra galera, vai. Um abraço. Um dia, quem sabe, você vem se hospedar, né? É. E você toca pros hóspedes? O que é os hóspedes? Não. Não é aqui, é, pra tocar aqui. É, toca ou não tem toca? Tem uma festa aqui, é? Tem ou não tem? Toco. Toca, pronto. Um abraço, galera. Fique com Deus, meu. Já tá avisado pra enviar a minha lá, minha safona? Tá ou não tá? Aí eu vou ver, né? Vai. Não? Não.